Fala, galerinha ligada aqui no blog do FuteRock. Estamos aqui, galera, com mais um vídeo de PES 2018. E hoje, galera, mais uma partida aqui do MyClub. Hoje, galera, mais uma Copa do Desafio Online. É a Copa do Desafio por pontos aí que saiu essa semana. Vamos aqui pro primeiro jogo, galera. E eu já tenho novidades aqui no meu time. Troquei de técnico. Eu peguei um técnico que joga ali no 3-4-3, galera. É, realmente eu vinha sofrendo muito, né? Eu tava usando um técnico de 4-3-3 e tá um problema sério a marcação desse jogo, né? Os laterais são duas anta no nosso time, né? É, no modo offline, no nível lenda já é uma porcaria, mas online é pior ainda, né, velho? Os laterais não obedecem a posição deles e eu tava perdendo muita partida porque tava levando bola nas costas o tempo todo ali com esses lateral nó cego que tem, galera. Então, o que que eu fiz, né? Eu tava louco pra contratar um técnico de 3-4-3, ó, já tô tentando um ataque ali. Tava louco pra pegar um técnico de 3-4-3, né? Eu tava esperando já há semanas isso. E finalmente essa semana aqui na de, olha o time dele chegando. Vai, filho, tira a bola daí. Preciso me adaptar ainda ao técnico, né? A primeira partida que eu tô fazendo aqui com ele, eu acho que vou sofrer um pouco nesse jogo, mas vamos lá. É, e de quinta pra sexta agora. Puta, velho, outro lançamento. Olha, fui no goleiro manual ali, eu tirei o ângulo dele, cara. Ele não chutou. Tá difícil aqui, galera. Não tô conseguindo nem falar direito, né? Vamos lá. E de quinta pra sexta, finalmente veio aí vários técnicos de três zagueiro no MyClub. Aí eu contratei esse técnico holandês aqui que joga no 3-4-3. É uma tática que eu gosto bastante. Olha a jogada! Nossa senhora, vamos lá. É um técnico que eu gosto bastante, é uma formação que eu gosto bastante essa aqui. Porque realmente usar lateral nesse jogo aqui tá uma desgraça, cara. Tá horrível, né? Tem os jogadores de ponta, eles estão muito bombados, né? Não só Cristiano Ronaldo, Messi e companhia, mas tem esse jogador lendário agora que tá o capeta também, né? Tem o Cruyff agora de ponta e alguns outros jogadores também, o Neymar, que realmente a burrice crônica que estão os lateral, tá um festival, né, velho? Eu não tava conseguindo segurar ninguém, ainda mais com os laterais que eu tenho, né? Que o Alaba é muito bom jogador, mas o Zappa Costa pelo lado direito aqui tava uma merda, galera. Então, ao invés de ficar usando o lateral que serve pra nada, olha a jogada! Vamos lá, velho! 1-0 ali pro Gameiro! Nossa, eu tô jogando no automático, não tô nem prestando atenção no jogo, cara. E com os laterais que eu tinha aqui, realmente não tava me fazendo nada de bom pro time. E eu tava louco pra pegar um técnico de três zagueiro mesmo, né? A vantagem de ter um técnico 3-4-3, pelo menos pro meu time aqui, eu tava dando uma estudada no meu elenco. Olha, o time dele vem chegando ali. Isso, cara, vamos lá. Eu tava dando uma estudada no meu elenco aqui. E o que eu reparei do meu elenco é que eu tenho zagueiros de velocidade, né? Eu tinha um Tite, o Varane, eu tinha o Alaba também que joga de zagueiro. E eu tinha também jogadores de muita estamina no meio-campo, né? O Paulinho, o Renato Sanches, o Busquets, o Rodri, né, velho? Tem o Saúl também. Então, jogadores de bastante estamina. E eu não queria abrir mão do meu trio de ataque que funciona bem junto, né? Que é o Gameiro, o Maradona e o Mané. Então, pra mim, a mudança pro 3-4-3 eu acho que é a que mais encaixa no meu time. Olha aí, belo lance, velho. Vai, vai, não, cara! Diego, tô com as costas, tô pra fora, mano. O Maradona tá vindo vermelho essa semana aqui direto, né? Tô entrando com o Douglas Costa ali. Então, realmente eu cheguei à conclusão que o 3-4-3 é a melhor técnica. Olha lá, de novo, cara. É a melhor tática pro meu time, né? E tá dando certo até agora, né? Todo mundo praticamente no MyClub, 90, 95% joga no 4-3-3. É, o 3-4-3 é uma tática que dá trabalho pro 4-3-3.
porque você consegue dominar bem o meio-campo do adversário. Você com um volante de marcação, dois meia de ligação, meia atacante, você consegue sobrecarregar bastante o trio de meio-campo do 4-3-3, ó. De novo, cara. Vai, faz o gol aí, meu filho. Aê, garoto. Vamos lá. Então, galera, acabou que tá sendo uma bela tática, né, velho? Olha, o time tá jogando bem. Só que o 3-4-3 é aquele negócio, né? Você tem que ser bom na zaga. Se você não souber antecipar a jogada, se você não souber jogar controlando o jogo, você também leva na cabeça, né? Olha, lá vem ele, ó. Que esse porra desse Cruyff, meu Deus, esse cara tá demais, mano. Ah, eu tava jogando bem o tempo todo com a minha tática do 4-3-3. Mas a Konami começou a soltar esses jogador legend aí, cara. Pelo amor de Deus, velho. Esses caras bombaram demais os times, né? Os times estão muito bombados. E eu, com a minha sorte brilhante, né? Eu não consigo tirar um jogador lendário. Eu não tiro nada, velho. Então, olha, tá braba a coisa, cara. Vamos lá. Eu não tiro um jogador bom, ponta, bom nada, né? Então, o 3-4-3 é uma tática, pelo menos, que eu consigo travar um pouco o jogo dos caras, né? Eu consigo travar no meio-campo. Você vê que no meio-campo a minha marcação ali tá muito forte. Eu ainda preciso. Olha isso, cara. Ninguém para esse cara, mano. Olha. O cara é muito rápido, velho. Não dá, mano. É muito bombado esse jogador lendário aí, cara. Que é isso? Muito foda, velho. Pra quem tem um time mediano, cara, sofre horrores, né? Tem que ter um time top. Aí você enfrenta de igual pra igual, mas com um time churrascão que nem o meu aqui, cara, é brabo, hein? Tem que parar mais na tática do que na técnica, velho. Então, até agora, eu tô gostando bastante, galera. É uma tática que eu já conhecia. Fui campeão de vários torneios online com ela no PES 2017. Então, eu tô gostando. Você vê que eu coloquei o Saul ali do lado direito, ó. O meu goleiro titular, que é o Reina, tá vindo vermelho também. Eu tô usando reserva. E tô usando o Douglas Costa também. Então, além de tudo, eu tô com um time meio misto. Eu vou tentar dar uma recuada aqui pra ver se eu consigo parar esse Cruyff aí, cara. Tá foda, mano. Eu joguei o Saul aqui de volante pra trás. Pra ver se eu consigo sobrecarregar mais aquele lado esquerdo ali em cima do Cruyff, né? E outra vantagem também dessa tática aqui é essa, né, galera? É uma tática que você consegue transformar os dois meia de ligação em dois volantes, né? Isso eu acho muito bom, porque eu consigo segurar uma partida, né? A outra tática que eu usava já não tinha como muito fazer isso. E os dois pontas eu consigo transformar em segundo atacante também, que foi o que eu fiz aqui. Então, eu acabei eliminando do meu time aqueles laterais sem noção que sobe e não volta mais, que fica dando corredor pro adversário. Mantive no time o trio de ataque e ainda ganhei um cara no meio-campo para pressionar a marcação, né? Então, eu acho que essa tática aqui ela vai ajudar bastante o meu time aí, galera. Vamos lá. Bater pra frente ali com o Karius. Sai jogando aqui com o Varane. Você viu, até a saída de bola melhora, ó. A saída de bola melhora, porque eu tenho vários jogadores na frente da zaga para tocar a bola, né? Antes, com aqueles laterais sem noção lá, não conseguia nem sair jogando com eles, né? Porque o cara trava os lateral, você fica sem muita saída. E jogando com três zagueiro, um volante e dois meia de ligação na frente da zaga, você tem mais opções de saída, né? Não fica tão óbvio como usar os laterais, né? Porque quando você usa lateral no time e jogador pelas laterais no meio-campo também, fica meio óbvio que você vai jogar pelos lados. Então facilita a marcação. Agora num 3, é praticamente um 3-3-1-3 essa tática aqui, né? Na frente da minha zaga agora eu tenho três jogadores para sair jogando com eles. Então, saída de bola melhora um pouco também. Olha lá, vamos lá. Voltando para marcar aqui com o William. Ah, aqueles dois vermelhinhos ali da que vocês podem ver ali no meu
do lado do nome dos jogadores ali, ó. Aqueles dois vermelhinhos ali, eu coloquei de defensivo tanto o Alaba quanto o Varane. Coloquei os dois zagueiros de defensivo para eles não subirem também. Mas a zaga geralmente não faz essas cagadas, né? Só os lateral que faz isso de ficar errando o posicionamento, né? E tô jogando também ali na mentalidade no azulzinho, ó. Essa é uma dica que eu passo pra galera. Quando você tá jogando com três zagueiros, é melhor você jogar com mentalidade no azul, porque você consegue recuar um pouco mais o meio-campo pra perto do seu trio de zaga. Você com isso melhora a tua saída de bola. E se você tem jogadores bons pelos lados, você consegue ir jogando pelos lados do campo, num contra-ataque. Mas é claro, né, galera? Tem que estar ganhando o jogo para fazer isso, né? Então, com isso, eu atraio o cara para cima de mim e consigo sair no contra-ataque. Olha lá, ó. Olha o Varane, ó. Foi driblado ali o Varane. Vai, meu filho. Vamos lá. Olha a jogada deles. Defesaça do goleiro. Pegou muito o goleiro agora, hein? Nossa, mano. Deu uma bugada monstra ali na imagem. Vocês viram isso? Vamos lá, bateu por ali o gol, mano. 1 a 0. 1 a 0 não, né? Diminui o placar ali o time dele. 2 a 1 com esse bendito Cruyff, né? Cara, esse cara tá uma máquina, velho. Tá difícil demais marcar ele. Vamos lá. Outro dia eu enfrentei um time. Sem brincadeira, galera. O cara tinha. De meio atacante, o cara tinha o Gullit. E ele tinha um trio de ataque, era Cruyff, Romário e Cristiano Ronaldo. E ele tinha pelos lados do campo também o Neymar de um lado, o Griezmann do outro. E eu acho que o volante principal dele era o Toni Kroos. O goleiro do cara era o Neuer. Mano, uma coisa de louco, cara. Eu não conseguia nem pegar na bola, velho. O time do cara voava em campo, né? Meu Deus. Vamos lá, mas aqui no Fute Rock, meu amigo, é mais clube com time merda. Sai tocando ali, olha o Saúl, estreando no time o Saúl, hein? Mané. O jogador mais técnico e rápido que eu tenho é o Mané, cara. Coitado de mim, né? Tá bom, nosso time tá jogando bem por aqui, ó. Comecei tomando um sufoco ali no começo do jogo. Mas é uma boa. Um bom teste aqui pro nosso técnico, né? Estrear nesse campeonatinho por pontos aqui. Vamos lá. Tenta a cabeçada ali, olha o Busquets. Isso, meu filho. Chuta pra fora, já organiza o time de novo. Quando tá jogando com três zagueiros, galera, esse lance aí que eu fiz é uma outra dica que eu passo pra galera. Se você está jogando com três zagueiros, na hora do escanteio, meu amigo, não perde a bola não, velho. Não perca a bola, chuta pra fora que é melhor se você não tem muito o que fazer. Porque se você perde a bola, você leva um contra-ataque absurdo, né? Vem todo mundo pra cima e o teu time inteiro tá no ataque, né? Escanteio nesse jogo aqui tem que tomar muito cuidado, porque o time fica muito mal posicionado. Eu não sei o que acontece também. Eu já tomei vários gols em erro de escanteio, que eu acabei cabeceando a bola errado. Ou errei passe por ali, fui sair tocando, errei passe. Ah, acabou pra mim, filho. Então, hoje em dia eu já não brinco muito mais no escanteio, não. Já pego a bola ali no intermediário, já meto pro gol, já. Ou vai no gol, ou vai pra fora, né? Não, não sobra pro cara ligar o contra-ataque, não. Vamos lá. Olha, bela antecipada, hein, filho. Toca a bola por aqui, Gameiro. Bela jogada do Gameiro. Vamos lá, meu filho. Olha o Gameiro. Bateu bonito ali o Gameiro. De novo pegou na bola ali o William. Vai chutando o William. Vem no toque. Acabou. Fim de papo, galera. É isso aí. Eu agradeço todo mundo que assistiu. Muito obrigado, galera. Vida longa ao Fute Rock. Valeu, pessoal. Fui.